Aqui é o Ricardo da Brancov Diagnóstica para Automotivo, sua oficina de confiança na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, e também seu canal para acompanhar o dia a dia na oficina. Hoje então nós vamos com o New Fiesta do Yuri. Valeu, Yuri, pela confiança mais uma vez. O Yuri já é cliente. Eu fiz uma revisão para ele alguns meses atrás. Uma reclamação dele é que o carro fazia um barulho na suspensão e piso irregular, geralmente quando fazia alguma curva. Aí na época eu olhei, não tem nada com folga, não consegui condenar nada, não achei nada, nenhuma peça assim, ó, ali tá com problema. E só que daí na hora que o Yuri veio buscar o carro, a gente começou a conversar, aí me deu estalo, me lembrei, né, que o New Fiesta, o novo Focus, eles têm um problema aí meio crônico na caixa de direção, na bucha da caixa de direção que vai na ponta e também na regulagem da folga da cremalheira. É meio crônico nesses carros, ela apresenta problema, aí começa a bater. Já ouvi algumas explicações, uma explicação que eu ouvi falar é que, teoricamente, como é uma caixa importada, ela usa uma graxa para neve, e daí a graxa aqui no Brasil ela acaba virando uma pasta e não lubrifica. A bucha que vai na ponta da caixa também costuma dar problema, né? Aí eu falei com o Yuri que poderia ser uma possibilidade, aí teria que ver se ele tá muito incomodado com isso, pra gente mexer e ver se resolve, né? Não tem como eu dizer que vai resolver ou não. Até olhando ali não tem folga, né? Mas pode ser. Aí de qualquer maneira o Yuri, um dia ele pegou e, Ricardo, eu quero que tu olhe, mexe pra mim, vê se tem alguma coisa, tem que fazer, né? Aí até ele comprou aqui a bucha que vai na ponta da caixa, do lado direito. E eu vou tirar a caixa, né? E já vou dar uma olhada na folga, na regulagem da cremalheira. Então o que eu já fiz aqui, né? Eu já soltei a coluna de direção. E daí o volante tem que travar o volante, né? Ele não pode sair dessa posição central. Porque aqui dentro tem uma fita. Se tirar o volante do centro e na hora de encaixar a caixa de direção, o volante ficar com a volta errada, ele vai, quando virar o volante, ele vai trancar a fita e vai arrebentar a fita. Aí vai parar de funcionar airbag, buzina, tudo. Então, a primeira coisa a gente solta e já trava de alguma maneira para o volante não sair da posição. Agora, o resto é desmontagem aqui, de soltar a roda, braço axial, soltar tudo para remover a caixa e na bancada a gente fazer a manutenção. Provavelmente o próximo vídeo vai ser já a caixa fora para mostrar para vocês daí então o passo a passo, né? A dica aqui então, para quem não sabe ainda, né? O New Fiesta, novo Focus, eles usam porca de aço com uma capinha cromada bonitinha. E dá muito problema, a capinha vai amassando até que você não consegue botar a chave. Aí no caso do Yuri aqui, então, na época que ele veio aqui, eu providenciei pra ele essas porcas maciças, que essas maciças aí não tem problema, né? Elas não amassam, não dá esse inconveniente, né? O ideal quando você for mexer em roda, usar sempre uma chave sextavada assim, ó. Porque se usar uma chave estriada, vai amassar as capinhas. Claro, aqui tá com porca inteiriça, pode usar essa daqui que não vai ter problema. É porque a chave de roda é sextavada, né? Se amassar as capinhas, a chave de roda não entra. E caso você daqui a pouco... vou trocar as porcas pelas maciças e não tô conseguindo. Então pega um soquete e coloca ele à base da marretada. Aí você vai conseguir. Claro, vai dar trabalho, vai ter que botar, vai ter que quebrar o torque, depois na hora de tirar vai ter que rosquear, puxar, mas é o jeito, aí consegue fazer. Eu tive que fazer nas dianteiras, que já tava assim, né? E nas traseiras, como mexe muito menos, não tava assim ainda, né? Mas nas dianteiras eu tive que fazer. E eu faço normalmente nessa linha, nesses carros eu acabo fazendo isso pra quando já tá amassada a capinha. Isso aí, pessoal. Já saiu a caixa de direção. Dá um pouquinho de trabalho. Tem que baixar o agregado para poder girar ela, soltar as bieletas aqui para poder deslocar um pouquinho o agregado, né? Não precisa tirar o agregado, mas tem que dar uma deslocada nele. E não tem perigo, ele fica pendurado aqui pela própria bandeja aqui, no coxinho ali do câmbio também. E agora aqui vamos para a caixa de direção. Então aqui eu já soltei a regulagem da folga. Ela vem bem travada, não sei se travada porque eles põem alguma trava, mas daí quando eu soltei, que eu dei uma giradinha para a direita, ela girou e deu uma trancada, ou seja, já estava precisando de uma leve regulagem. A graxa já está bem derretida, bem fina, ó, bem aguada, acho que entrou água aqui já. Vamos botar mais graxa aqui dentro. E aqui, ó, na bucha da caixa de direção,
Eu não sei se vai dar pra pegar. A folga é na bucha. A bucha tem folga na caixa. Se eu mexer aqui, ela dá uma mexidinha. Não sei se dá pra pegar lá, ó. A bucha mexe na caixa, né? Então vamos trocar a bucha. Vamos botar a graxa aqui e dar uma regulada. E botar a bucha nova que o Yuri forneceu. Bom, pessoal, aqui não teve jeito. A bucha original, ela tem uma cavinha lá atrás que encaixa. Provavelmente expõe a bucha e depois passa a cremalheira. Como a cremalheira ela recua um pouco e tranca, então eu tive que pegar e soltar aqui o pinhão, ó. Botei até na graxa aqui, né? Pra soltar o pinhão, algum abençoado lá inventou uma porca diferenciada, ó. Eu tive que inventar aqui, né? Peguei um pedaço de chave 27 que eu não usava mesmo aqui. Botei numa chave de vela antiga também, que é uma coisa que eu não uso. Soldei aqui embaixo, ó. E aí botei um outro soquete aqui pra virar e soltar essa parte de cima, ó. Que é uma chave 27. Então, depois que for mexer, se prepara aí pra ter que fazer gambiarra, né? Ou nem mexer se daqui a pouco não tiver como fazer, né? E agora sim, agora eu consigo botar essa bucha aqui e montar tudo, né? Não queria mexer, né? Faz umas marcações, tenta tirar o menos possível da posição pra não ter que estar acertando geometria depois, né? Vai ter que mexer provavelmente, mas tenta mexer o mínimo possível nessa parte. Então tá, pessoal. Bucha nova instalada lá, ó. Deu trabalho isso aí, né? Depois tem que achar algo pra colocar ali. Mas eu consegui botar, deu a trabalheira. Aí depois, né? O ideal é regular aqui a folga antes de botar a bucha. Regula essa folga. Porque depois com a bucha nova fica pesado aqui. Fica meio difícil de tentar achar a folga, né? Fica mais pesada a caixa de direção, porque ela fica bem justa. Aí agora montar, né? Mas tá solto, ó. Só tá pesadinho, um pouco mais pesado, é bem normal. Já troquei de outros carros, sempre que põe essas buchas maciças fica um pouquinho mais pesado, mas ela vai laceando com o tempo e daí com o tempo fica um pouquinho menos pesada aí. Como que ela tem coluna de direção elétrica, daí fica bem mais... A diferença vai ser bem perceptível depois. Então tá, pessoal, aqui o carro eu já até liguei, testei, né? O volante ficou bem levinho. Até na roda ali pra virar o volante, a caixa de direção na mão, na roda, ficou meio pesado. Mas no volante não notou diferença nenhuma. Então vou apertar aqui as rodas, fazer um teste de rodagem, ver como ficou. 12 kg de aperto aqui. Ele tá no P ali, por isso tá fazendo esse barulho. Vou dar uma rodadinha com ele, ver se ficou reta de... Então tá, pessoal, só confirmando aqui, o Yuri já levou o carro. Ele já chegou em casa, ele disse que passou nas ruas onde ele já estava acostumado a ouvir o barulho e o barulho parou. Não sei se era a bucha, se era folga no setor ou as duas coisas juntas, né? Mas parou. Então tá. Eu já tinha encerrado o vídeo, né? Mas eu resolvi filmar agora pra atualizar vocês que resolveu aí, né? A dúvida do pessoal é, será que resolveu, né? Mas tá aí, então eu vou finalizar o vídeo agora na sequência. Eu já tinha gravado antes, né? Mas só pra confirmar, resolveu aí então. Obrigado aí, Yuri. Isso aí então, pessoal. O Fiesta aí foi finalizado, já dei umas voltas com ele, né? Só ficou como eu imaginava. O volante, quando tu solta ele, né? Tu vira pra um lado, tu solta, ele sempre volta, né? Ele não tá voltando, até a bucha ali dá uma laceada. Sempre que refaz um setor, né? Até esse setor hidráulico também, quando faz reparo de setor hidráulico, são trocadas as buchas, né? Coloca bucha sob medida, bucha nova, e acaba acontecendo isso também, né? Então vai ficar meio estranho nos primeiros quilômetros aí até a bucha dar uma laceada. Mas olha, não vi nenhum barulho, tomara que seja isso mesmo. Ele tinha uma batidinha estranha na suspensão, principalmente quando, em curva assim. Numa curva com paralelepípedo ele dá uma batidinha, eu não ouvi mais. Então, pelo jeito era a bucha já começando a dar sinal. Mas fora isso, então... Como eu falei, é só acostumar com isso, tomar cuidado, né? Porque quando a gente tem o costume, né? Faz a curva e solta o volante, ele volta, né? Aí até a bucha lacear vai ficar assim, vai ficar meio pesadinho, tá? Não tem o que fazer. Já tinha acontecido num C3, que eu troquei a bucha uma vez. O meu carro também, quando recondicionei o setor, também ficou assim um pouco no início. Mas depois ele vai ficando normal, tu solta o volante e ele volta, tá? Deixa eu ver aqui pra mim. Então tá, obrigado aí, Yuri, pela confiança mais uma vez. Obrigado aí você que tá assistindo. Se quiser fazer uma edição aqui comigo, é só entrar em contato por WhatsApp, meio telefone. Se já tiver ideia do que quer fazer, eu consigo montar um pré-orçamento. A gente agenda o Digital Carro Zero, beleza? Feito então, aquele abraço.